Vai, Django aí, Kenzie? Não vou nem fudendo, mano. Não vou nem fudendo, velho. Vou não, mano. Vou não, velho. Vou Django não. Sai fora, velho. Que vou Django o quê, velho? Amuzinho, por favor. Vai ser isso mesmo, né? Mano, olha o tamanho da cabeça do Amumu, galera. A cabeça dele é maior que o corpinho dele, presta atenção. Fica só o pezinho, mano. Olha o pezinho dele, mano. Que é isso, velho? Vamos botar com jogando de balde aí, ô guerreiro. Tá dando baldada, baldadona de maconha. Pá! Só aquela baldada. 30 segundos. Quase. É o engage da loucura esse aqui, mano. Esse aqui é o da loucura. Valeu, Amandi. Obrigadão pelo resub, tá? Nossa, no predict, dog. Senta lá, viu, José? Você vai estar sentando lá, mano. Porque esse aqui foi no predict intencional. Ó, o José ali. Será que o Graves está aqui? Morri, velho. Infelizmente, eu morri. Ai, esse micão devolveu legal o dano, hein, mano. Vocês viram que eu substituí dog por mano, né, dessa vez. Deu ruim, hein, José. Micão jogou muito, nem precisei fazer nada, só o básico. É o Big Mika, né, família? Não tem como, mano. NTC, velho. Tem um Graves aqui, velho. Nossa, no escuro, hein, mano. Esse Qzinho, velho, foi da hora. Que bot lane é essa, mano? Na moral, velho, que bot lane é essa, cara? Para, velho. Valeu, Raitsu! Obrigado pelos 2 meses aí, viu, paizão? Que é isso, galera? Na moral, velho. Que é isso aqui, ó, Mumuzinho, sabendo que... De longe o meu AD Carry vai dar o dano, sabendo que... Tá entendendo, mano? O limite, né? O gelinho. Eu não sei se vocês repararam, eu fiz um bagulho intencional ali na play, mano. Eu preferi stunar o Alistar, vocês viu? Alguém percebeu isso? E alguém consegue imaginar o porquê que eu fiz isso, velho? Tipo assim, ó, eu dei a bilunga no Varus, aí eu ultei. Aí eu mandei pra direita e dei a outra bilunga no Alistar. Intencional. Alguém sabe o porquê que foi intencional ou não? É porque, tipo assim, eu não queria que o Alistar desse Q. Eu não queria que ele desse Q em mim. Aí ele ia dar Q, ele ia procar o gerinho dele, ele ia me levantar, ele poderia me empurrar, ele poderia fazer tanta coisa, né? Aí ele não fez nada. Ele não me empurrou, ele não me levantou, ele não fez nada. Aí ele não me cancelou. Pra não cancelar a MF, não era nem a MF, era eu mesmo no caso ali. A MF tava muito longe, ele não ia chegar nela, né? Dá pra daivar, mano. Deixa ele dar face check primeiro. Agora o Alistar tem ult, então esse aqui vai dar merda, ele vai me empurrar. Mas eu empurrei ele de novo. Mas aí eu tomei stun. Posso tentar empurrar ele de novo. Não deu. Alistar, seu gostosinho. Caralho, 4 segundos de CC, família. Que é isso aqui, mano? Que carne é essa, mano? Vou ter que fazer bota de MR? Jogou bem, micão. Mano, se eu tivesse flash, velho, e eu consigo flashar depois que eu stunei eles, nossa, ia ser muito foda, velho. Saudades flash, não sei nem onde eu taquei esse flash aqui, nem lembro. Boa tarde, lindo. Boa. Poderia desejar um salve para o grupo Bizonhos do Zap. Salve pro Bizonhos do Zap, mano. Imagina as conversas que não rola nesse grupo, hein, tropa. Vamos só tá imaginando. Consegue clicar não, Pantro? Não tá conseguindo apertar o mouse, não? E valeu pelo resub aí, dog. Mano, eu tô jogando demais, que porra é essa, velho? Foi da hora, meu time. A gente sabia do nosso limite ali, tá ligado? O Micão também, mano. A gente andou pra frente, a gente sabia que podia, tá ligado? Isso foi bonito de ver, viu, velho? Confirma se era ele mesmo.
favor, assistência, por favor. Ai! Eu mereço, eu mereço. Eu só tenho duas kills, eu mereço. Eu mereço. Eu mereço, mano. Não vem de brincadeira, não. Fazer máscara abissal. Eu tô doidão? Será que eu tô maluco em querer fazer máscara abissal? Mano, eu vou dar muito dano pro Victor fazendo esse item. E vou tirar o dano do Varus AP, né? Que é a nova sensação do LoL. Esse Varus AP dá mil de dano na lança, velho. O que, que esse item faz? Eu tiro o MR dos inimigos quando eu stuno. Aí meu time que dá dano AP dá mais dano. Então vai ser bom, sei lá, um pouco pra MF, pro Victor e pro Ornn. Eu não sei se é a ult da MF que dá dano AP ou é a chuvinha. Eu acho que é a chuvinha, então não muda muito. Ah, tá. Achava que era o R. Opa. Peraí, só deixa o like e um comentário logo abaixo. Aproveita e se inscreva. Ai. Essa é braba. Ei! Oi! Cancelar a lança dele. Nossa, não deu. Achei que dava. Caramba, pareceu que o meu time queria ir Baron, mas olha o time deles, mano. Tava tudo de riba. Eu vou me matar aqui logo, velho. Melhor do que meu time morrer, tá ligado? Mas comprei tempo com 4 pessoas, mas e aí? Nossa, Kindred, tá dando face check num Pantheon, dog. Que tudo fez, que tudo faz. Oh pai. Pô, mano, o time dos caras é muito chato de CC, cara. Muito chato. Esse W do Panther e o Alistar combando tá embaçado. Mano, que partida boa, galera. Meu Deus, tá muito difícil, velho. Tá muito raiela a parada. Tá foda. Marquinhos. E Alessandro, obrigadão pelo sub aí também, papai. Dá um CC aqui pra ver se meu Victor faz algo, velho. Pro ar. Boa. Pô, faltou me contar aqui, mas ele tava top, né, mano? Tá de boa. O bagulho do CBLOL lá anunciando, né? Bora. Se o Micão tiver free, também tem jogo, velho. É só o Micão tá free, velho. Cê é Nelson mesmo, hein, ô pão Nelson? Seu Nelson. Cê é mais importante, mas não foi pra você. Eu sabia que tinha alguém nesse mato, mano. Eu tava doidinho pra engajar. Boa tarde, Marquinhos. E os meninos estejam com mais sorte que os fanáticos hoje. Tomara, Rosinha, tomara, viu? E obrigado pelos 3 meses com nós aí, viu, Guira? Fala, Mação. Ó o Mação aí, galera. Caralho, Panto, você tá dando muito trabalho, cara. Pelo amor de Deus, velho. Boa, Micão. É isso, cara. Marquinhos, flash por Prime? Na hora, Rafitado. Dá um sorriso pro tio. Libera o sub it pro tio, por favor. Valeu, Blastkit. Obrigado pelos 3 meses, dog. Nossa, que vontade de engajar, cara. Mas é melhor pegar o dragão só. E depois eu engajo. Opa. Nossa, Micão. NT. Merda, velho. Se não fosse essa bilunga, eu tinha lançado a brava. Nossa, ficou ruim pra você ainda, ó. Mano, que vontade de flashar. Eu tô segurando muito esse flash aí. Era pra eu ter flashado há muito tempo, mas tá suave. Nossa, eu fui moleque agora, hein, mano. Vai, Micão, seja adulto por mim, dog. Clisse é esse, meu padrinho. Opa! Eu que não sou otário. Só um pouco. Tem um Panther de ladinho, galera. Eu não consigo dar visão dele. Consegui. Mano, que Pantheonzinho embaçado. Ah, é o Aiel, né, mano? Esse Pantheon, mano. Caralho, tá embaçado, velho. Na moral, o jogo só tá difícil por causa dele, mano. E agora, dog? Pode aumentar a carga aí, viu, mano, na CAD. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 9, 10, 11.
Isso, era no 11. Perfeito. Salve, Marquinhos. Salve, um Charlon. Valeu, dog. Obrigado pelo resub com a gente aí, viu, pai? Saludos pros tibianos. Marquinhos, ela me chamou pra sair ontem e levou um outro cotaltinho junto. Certeza, pai, que aconteceu isso aí? Tem certeza? Jogão, hein, galera? Vou puxar pra cá. Acho que subi pro challenge, viu, mano? Subimos pro challenge, tá? Ó, eu contra o José, hein, mano. José que é do challenge Raela aí, suporte. Olha lá, guardou mais do que eu, tá vendo? Ele é melhor, ó. Ó, 64 controle de grupo, ele deu 68. Que isso, mano. Mas eu joguei mó bem, mano. Ele ainda foi melhor do que eu, velho. Deixa eu só ver aqui se eu peguei challenge, galera. Pera aí. Peguei, ó, mano. A próxima atualização não está challenge. Você cairá em 6 dias. 6 dias é bom. Acho que amanhã eu jogo mais nessa conta também.